mais um jogo valendo o Campeonato Piauiense de Basquete Sub-17, realizado na quadra da CEMEL entre a equipe Cosmos e IP. A equipe Cosmos já começou enfraquecida, pois além de faltar alguns jogadores, o time não treina há 4 meses devido à reforma na quadra. Estou gostando assim, mais pela vontade, né? Apesar da gente estar com o apoio da Federação de Basquete e da CEMEL na medida do possível, mas é mais na vontade dos meninos. Eu estou gostando porque eles vêm, competem, encaram a competição com responsabilidade, né? com companheirismo. A promessa do basquete é o jogador Charles Bruno, de 16 anos. Ele teve um bom desempenho durante a partida e é o destaque da equipe. Nossa equipe está desfalcada, não veio todos os jogadores, a gente está mais 4 meses sem treinar. Isso tudo influencia no resultado, mas a gente vai dar o nosso máximo, quem sabe sair não com a vitória, mas marcar pontos e se divertir, que é o que vale. Já na equipe P, o treinador afirma que todos os jogadores são bons e que a união é que traz bons resultados. Na minha equipe, eu vou lhe confessar, não são talento, é a união. Porque não adianta a gente ter uma estrela num time se o resto do time não ajuda. Então, meu time é mais a união, é o todo. A Federação de Basquete do Piauí esteve na partida e falou do apoio aos jogos do Sub-17. A federação apoia da seguinte maneira, de promover os campeonatos, né? Com toda a logística que a gente pode proporcionar para os atletas e árbitros e técnicos, promovendo a categoria de base, né? Entre clubes e escolas, porque é o espelho da nossa gestão, são as categorias de base.